E agora com vocês, Le Parkour, Xande. Continua, homem. Ele é muito bom. Agora eu faço do isso porque eu tomo açaí com porco. Eu a garanto. Açaí com porco é sem comparação. Não tem que fazer isso em casa. Isso você só vê no seu. Movimentos sofriamente calculados. Ou quase. Até a próxima no Battleship Channel.